Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Tayara Santos de Ciências. Sou uma mulher de pele clara, tenho cabelo castanho escuro, eles são um pouquinho abaixo do ombro e hoje estão soltos. Aqui atrás de mim tem a logo da Prefeitura Municipal de Feira de Santana e da Secretaria Municipal de Educação. Eu estou usando hoje um jaleco branco e por dentro dele tem uma blusa laranja. Vamos lá iniciar agora mais uma aula de ciências do nono ano. Vamos lá! Antes de tudo, sejam vocês que estão aí do outro lado, muito bem-vindos a mais uma das nossas aulas. É uma alegria enorme para a gente ter vocês aqui conosco. É muito bom saber que vocês estão aí do outro lado, que vocês estão acompanhando as nossas aulas, estão fazendo as anotações, participando de fato, compartilhando as coisas que vocês aprendem aqui com os colegas quando chegam na escola, tirando as dúvidas com os professores. Então, para a gente, isso é muito gratificante. Muito obrigada por estarem aqui novamente. E agora sim, vamos lá sobre o que vai ser a nossa aula de hoje. Eu sei que muitos de vocês já devem ter visto lá no primeiro slide que eu sempre coloco o tema da nossa aula, mas os que não viram, vamos descobrir aqui agora. Então, na aula de hoje, a gente vai falar sobre materiais naturais e materiais sintéticos. Primeiro, a gente tem que se perguntar: o que é um material? Vocês estão aí do outro lado, vocês sabem definir um material? O que é um material? Quando a gente fala, ah, um material natural, material sintético, ah, eu vou pegar o meu material ali. O que é isso? O que é um material? Então, quando a gente pesquisa na internet ou em qualquer outra fonte de busca, o que é um material, a gente pode encontrar uma definição parecida com essa que eu coloquei aí para vocês. A gente pode chamar de materiais os recursos que são usados na produção de objetos. E quando esses recursos podem ser encontrados diretamente na natureza, a gente diz que são materiais naturais. Se o homem precisou fabricar aquilo em laboratório, aí a gente chama aquilo de material sintético. Então, quando a gente utiliza na produção industrial esses materiais, eles vão receber o nome de matéria-prima. Então, matéria-prima vão ser aqueles recursos naturais ou que a gente chama de semifaturados ou semi-manufaturados, que podem ser transformados industrialmente em produtos. Como assim? Vamos lá. Um produto que a gente chama de semi-manufaturado ou então de parcialmente manufaturado, isso quer dizer que aquele produto, aquele material foi retirado da natureza, aquela matéria-prima foi retirada da natureza, porém, ela precisou passar por algum tipo de trabalho humano para poder se transformar numa outra coisa. Por exemplo, o leite que a gente tira da vaca. A vaca produz aquele leite naturalmente, porém, precisa do ser humano ir lá e ordenhar essa vaca para poder esse leite sair e chegar até a nossa mesa. Então, a gente pode considerar o leite como um produto semi-manufaturado. E a mesma coisa. O algodão, que é utilizado para fabricar os tecidos, ele está presente na natureza, mas precisou o ser humano ir lá e passar por algum tipo de processamento para ele poder ficar próprio para ser utilizado. Então, esses produtos semi-manufaturados, todos são materiais naturais, mas que passaram por algum tipo de tratamento pelo ser humano. Vamos lá agora entender claramente a diferença entre produtos materiais naturais e materiais sintéticos. Os materiais naturais são aqueles que são retirados diretamente da natureza e a partir daquele momento a gente já pode utilizar, sem precisar passar por nenhum tipo de processamento, né? De processamento industrializado, através de uma máquina que vai lá e transforma ele em uma outra coisa. Isso aí é um produto natural, material natural. Material sintético é aquele que ele é produzido artificialmente na indústria ou nos laboratórios. Só alguns exemplos aqui para vocês entenderem de materiais naturais. Esses materiais naturais, de acordo com a origem dele, ou seja, de onde ele é retirado, de onde é que ele vem, ele pode ser classificado em três categorias. Tem os de origem animal, os de origem mineral e os de origem vegetal. Os de origem animal, o nome já está dizendo, na verdade, todos os três, o nome já está identificando muito, né? Os de origem animal são aqueles que vêm dos animais, pode ser o couro,
dos animais utilizados na produção de tapetes, de bolsas e outros utensílios. Pode ser o leite, que a gente já falou anteriormente, ele é oriundo dos animais. O ovo também é oriundo dos animais e por aí vai. Tem os de origem mineral, que são aqueles retirados das rochas, dos recursos minerais. Por exemplo, o ouro, as pedras preciosas, de uma forma geral, são produtos naturais. E tem os de origem vegetal, que são aqueles que são oriundos dos vegetais, das plantas e também pode ser das algas. Por exemplo, o azeite de oliva, o óleo de girassol, todos esses são retirados de plantas, de recursos vegetais. Então, por isso, eles estão nessa classificação. Agora, exemplos de materiais sintéticos. A gente tem aí o plástico, que é o produto sintético, é o material sintético mais utilizado pelo ser humano, infelizmente, né? Porque a gente sabe que isso traz alguns prejuízos. O plástico, ele é derivado do petróleo, aquele petróleo que a gente utiliza para produzir os combustíveis, né? A gasolina, o óleo diesel, ele também pode fabricar o plástico. A vantagem do plástico é que ele é muito duradouro, né? Então, é vantagem para a gente ter uma resistência daquele material, né, no nosso dia a dia. Porém, é uma desvantagem, porque justamente pelo fato dele ser muito duradouro, ele demora muito tempo para se decompor na natureza. A gente tem também a parafina, que é o material utilizado na fabricação das velas e que também é utilizado pelos surfistas, né, para passar na prancha. Eu não sei por que eles botam aquilo, eu acredito que é para eles conseguirem ficar mais firmes ali, eu acredito, tá, gente? Porque eu não tenho nenhuma familiaridade com isso. E também os tecidos. Os tecidos são fabricados a partir de produtos naturais, como é o caso do algodão, né? Mas eles são produzidos artificialmente nos laboratórios ou nas fábricas. Agora, chegou uma hora que eu sei que vocês aí do outro lado gostam muito, que é da gente testar o que a gente aprendeu até aqui. E para isso, eu trouxe esse joguinho aqui, que eu preparei para vocês. Para ter acesso a ele, vocês precisam clicar no link que vai estar na descrição desse vídeo, ou então simplesmente apontar a câmera do celular de vocês para esse QR Code que está aparecendo aí na tela. Eu vou clicar só para vocês verem como é que ele funciona. Já vou dar um spoilerzinho aqui para vocês. Quando vocês clicarem no link ou então apontarem a câmera para esse QR Code, vocês vão ser direcionados para essa página aqui. Aí ele vai pedir para vocês colocarem o nome de vocês. Coloquem aí, por favor, o nome de vocês. Eu vou botar o meu aqui rapidinho. Aí vocês podem estar se perguntando, ah, Pro, mas eu preciso botar meu nome? Então, eu aqui do outro lado consigo ver quem está na primeira colocação, quem está na segunda, na quarta, na décima. Então, isso é legal para a gente ter esse feedback, saber quem são esses alunos que estão conseguindo ter esse melhor desempenho. Se vocês quiserem colocar o nome da escola de vocês do lado, também vai ser legal para a gente saber quais são essas escolas, né? De onde é que vocês estão vindo. Então, vai ser bem bacana. Coloquei meu nome, é só clicar agora em começar. Clica aqui no Start de novo e vai começar um quiz. Aquele quiz que você já conhece. Vai ter uma pergunta, vai ter algumas opções de resposta. Vocês vão ter 30 segundos para clicar na alternativa que está correta. Lembrando que o tempo também conta na pontuação. Então, se você é mais rápido, você consegue acumular mais pontos aí. Vamos lá, vou fazer só a primeira com vocês. Vamos lá. A alternativa que melhor define o material é: recursos utilizados na produção de objetos, são retirados da natureza para a produção de objetos, são recursos manufaturados. Eu acho que é essa daqui. Vamos lá, ver. Errei, gente. A alternativa certa era a letra A. Mas eu já dei esse spoiler aí, não vou dar mais. Vou fechar aqui minha tela para vocês não verem as outras questões. E agora, né? Espero que vocês gostem do joguinho, que se divirtam muito enquanto fazem ele e que tenham aprendido bastante também. Vamos lá. Então, agora a gente já sabe o que são os materiais sintéticos, já sabe o que são os materiais naturais, mas vamos pensar mais um pouquinho aqui. Será que esses materiais sintéticos, eles são ruins? Eu já dei uns spoilers aí antes. E aí, gente, será que esses materiais são ruins de fato?
Vamos lá. Não exatamente. Por quê? Esses materiais sintéticos, eles ainda são muito necessários na nossa vida. A gente precisa muito desses recursos. Se a gente utiliza o exemplo do plástico, por exemplo, a gente usa plástico em praticamente tudo no nosso dia a dia. As embalagens que a gente compra no mercado com os produtos, as sacolas que a gente utiliza para carregar esses produtos para casa, o computador que eu estou usando aqui para falar com vocês, o fone que eu estou usando, tudo, até a luz que está ali, né? Essa luz aqui, o ring light, que a gente utiliza para deixar a imagem melhor para vocês, também tem plástico na sua composição. Então, a gente precisa muito desses materiais, a gente utiliza muito, eles estão muito presentes no nosso dia a dia. E, inclusive, nos materiais de laboratório, que são utilizados para fazer os nossos exames, nos hospitais, os equipamentos geralmente são revestidos por plástico. Então, eles estão presentes ali no nosso dia a dia, a gente utiliza muito e ainda precisa muito deles. Porém, esses recursos, né, esses materiais sintéticos, eles podem sim agredir o meio ambiente, como a gente vai falar mais adiante, e a gente também vai ter uma aula só sobre isso. Mas uma coisa boa é que, com o avanço da tecnologia, a gente já tem muitas alternativas sendo criadas aí ao plástico e a outros materiais sintéticos que agridem o meio ambiente, mas que podem ser substituídos por outra coisa. Então, essa área da ciência que estuda esses avanços aí que envolve a ciência, né, a biologia, mais especificamente, que é a ciência que estuda a vida, e a tecnologia é o que a gente chama de biotecnologia. E essa biotecnologia, ela utiliza o conhecimento sobre os seres vivos, sobre o meio ambiente, sobre a nossa saúde de uma forma geral, e isso aliado à tecnologia, e eles conseguem desenvolver produtos que são utilizados para melhorar a nossa vida e também a forma como a gente vive de uma forma geral. Então, dentro dessa área da biotecnologia, tem algumas ramificações. Por exemplo, a gente tem a biomimética. A biomimética, ela utiliza coisas, fenômenos que acontecem na natureza e imita isso em laboratório. Por exemplo, vocês já devem ter visto essa plantinha que, quando a gente passa, ela agarra no tecido da nossa roupa. E os cientistas sempre viram isso e resolveram reproduzir isso a nosso favor e criaram o velcro que a gente utiliza na nossa roupa, nas nossas bolsas, em tantas outras coisas, né? Então, o velcro que a gente utiliza hoje foi inspirado nessa planta, que ela gruda quando entra em contato com o tecido. Isso é um exemplo de biomimética. Utilizou uma coisa que acontece na natureza e reproduziu isso em laboratório com o intuito de melhorar a nossa vida em algum aspecto. A gente tem também uma outra área dentro da biotecnologia, que é o que a gente chama de terapia gênica. O que é isso? Utiliza os genes, que são os responsáveis por carregar o material genético. As nossas características genéticas, elas estão lá nos nossos genes, né? Que a gente herdou do pai e herdou também da nossa mãe. Tem hoje muitos tratamentos que utilizam esses genes para tratar e para curar doenças. Por exemplo, vocês já devem ter escutado falar muito aí sobre células-tronco. As células-tronco, elas podem ser utilizadas para tratar e para curar doenças, porque elas têm a capacidade de se transformar, muitas delas conseguem se transformar em qualquer tipo de célula. Então, se você tem ali uma estrutura comprometida, pode ser o fígado de uma pessoa. A pessoa está com a doença no fígado, por exemplo, câncer, e ela pega essas células-tronco, já que elas têm a capacidade de virar qualquer, se transformar em qualquer célula do nosso corpo, injeta essas células-tronco lá no fígado dessa pessoa e consegue fazer com que aquelas células dela que estão doentes sejam substituídas por células saudáveis. E isso vai proporcionar uma melhor qualidade de vida para aquela pessoa e até a cura também. Isso que é a terapia gênica. A gente também tem os organismos geneticamente modificados. São aqueles organismos que, em laboratório, pegam, manipulam o material genético dele. Como assim? Por exemplo, tem lá um organismo que ele tem uma característica que não é muito vantajosa para ele. Então, os cientistas vão lá e tiram aquele gene que é responsável por ele ter aquela característica. Então, tirando esse gene, aquele organismo não vai ter mais aquela característica quando ele se desenvolver.
Então, a gente modificou em laboratório aquele organismo para que ele não tivesse aquela característica. Então, isso é um organismo geneticamente modificado, e hoje isso é muito utilizado, principalmente na agricultura. E a gente tem também os transgênicos. Os transgênicos são um tipo de organismo geneticamente modificado, porém, nesse caso, além de modificar o próprio material genético desse organismo, a gente pega um gene, uma característica genética de um outro organismo e transfere para aquele. Por isso que tem esse nome de transgênicos. Pegou um gene de um e transferiu para o outro. Por exemplo, vamos pegar uma coisa que é muito comum aqui no Brasil. A soja, ela é um dos organismos transgênicos que são mais comuns aqui no nosso país. Então, qual é o sentido de fazer essa alteração na soja? O que é que eles fazem? A soja, naturalmente, ela é muito vulnerável a um tipo de praga que acontece nas plantações. Só que os pesquisadores observaram que tem um tipo de bactéria que é resistente àquela praga. E essa bactéria está lá no solo. Então, eles pegaram o gene dessa bactéria, que é responsável por dar a ela uma proteção contra aquela praga, e injetaram na soja, transferiram para a soja. Então, a soja passou a ter aquela característica que antes era dessa bactéria. Então, a soja virou um transgênico, porque ela recebeu um gene de um outro organismo e agora ela tem essa característica que antes era do organismo. Isso é muito comum hoje em dia de acontecer. Então, acontece com a soja, acontece com milho. E os alimentos transgênicos, hoje é obrigatório, tem uma legislação que obriga as pessoas a colocarem na embalagem do produto aquela informação de que ele é transgênico. Então, ele precisa ter esse símbolo aqui, ó, esse triângulo amarelo com a borda preta e esse T preto no meio. Isso está avisando para aquelas pessoas que aquele alimento é transgênico. Mas será que só os alimentos que podem ser transgênicos? Não. Tem algumas técnicas que fazem esses experimentos com animais, né? Pegam o gene de um animal e introduzem num outro animal para ele expressar essa nova característica que antes era do outro. Então, isso é possível fazer com vários organismos, mas hoje isso é muito comum na agricultura, justamente porque a intenção de fazer isso na agricultura é melhorar as características daquele alimento, para que ele possa vender mais. Então, se melhora aquela característica, eu vou ter mais gente comprando aquele produto. Então, essa é a intenção. E por que será que tem esse aviso nos alimentos de que é transgênico? Então, como essa técnica de transgenia não é uma coisa nova, a gente não sabe ainda direito quais são os impactos que isso vai ter na saúde humana e também no meio ambiente. E já tem alguns estudos que indicam que pode ser que o consumo de alimentos transgênicos aumente o aparecimento de doenças nas pessoas. Por exemplo, hoje em dia é muito mais comum a gente encontrar pessoas com alergias alimentares. E antes isso não era tão comum. Isso pode estar relacionado com o tipo de alimentação que a gente tem hoje. A gente consome muitos desses produtos e nem sabe. Se a gente olha a embalagem daqueles salgadinhos, né? Tipo Cheetos e tantos outros, a gente vai ver que eles são transgênicos. Eles são fabricados a partir do trigo transgênico, do milho transgênico. E tantos outros. O óleo de soja que a gente usa na nossa casa, aquele óleo de cozinha normal, também pode ser transgênico. E muitos outros alimentos que a gente utiliza no nosso dia a dia. Então, é como se fosse um alerta aí para a população. Ó, você está comprando, mas é um transgênico. A gente ainda não sabe direito como é que ele vai funcionar a longo prazo, se ele vai fazer mal mesmo para a saúde ou não. Então, é meio que um alerta aí. Estão vendo como é que isso tudo está relacionado? Então, esses produtos sintéticos, eles são utilizados pela biotecnologia, né? A biotecnologia, ela fabrica, pega esses materiais sintéticos e fabrica outros materiais que podem ter algum impacto no meio ambiente. E agora a gente vai assistir esse videozinho aqui que fala um pouquinho mais para a gente sobre o que é a biotecnologia e o que é que ela pode fazer por nós. Então, presta atenção aí do outro lado. Professor,
Nos últimos tempos, tenho escutado falar muito de biotecnologia. O senhor pode explicar por que essa ciência é tão importante? Posso sim, Saturnina. Na verdade, biotecnologia é uma ciência antiga. Tem mais de 4 mil anos. O homem usa, por exemplo, micro-organismos para a fabricação de vinhos, pães e queijos há milênios. Com o tempo e o desenvolvimento, ela foi incorporando outras ciências, microbiologia, biologia molecular, genética, engenharia, informática, etc. Hoje em dia, até o teste PCR para detecção do novo coronavírus é fruto da biotecnologia. É mesmo? Como é possível? É uma técnica chamada reação em cadeia da polimerase, descoberta em 1983, que permite amplificar um trecho de material genético, identificando a presença ou não de um gene. E vírus são nada mais, nada menos do que genes envolvidos por uma capa de proteínas. Uma coisa incrível! Incrível mesmo, professor. E que mais a biotecnologia pode fazer? Muita coisa! Pode combater a fome e doenças, produzir alimentos de forma mais segura, limpa e eficiente, reduzir nossa pegada ecológica e poupar energia, reduzir o monóxido de carbono da atmosfera, diminuir o uso da água e reduzir resíduos químicos, criar remédios, hormônios, anticorpos e insulina, curar infecções e até mesmo o câncer, e ainda ser nossa ponta de lança no controle contra pandemias como a do Covid-19. Caramba, muita coisa mesmo! Sim, tanta coisa que os cientistas acabaram dividindo as áreas de atuação da biotecnologia por cores. Vermelha, a que trata da saúde humana. Vacinas, órgãos artificiais, antibióticos e terapias regenerativas. Verde, a agricultura. Criação de sementes, plantas geneticamente modificadas, combate a pragas. Branca, industrial. Biocombustíveis e diminuir a poluição industrial. Azul, explora os recursos do mar para cosméticos, alimentos, saúde e biocombustíveis, as microalgas. Amarela, produção de alimentos. Cinza, proteção e recuperação do meio ambiente. Ah, Saturnina, sabe uma pesquisa dessa biotecnologia cinza que eu acho espetacular? É de um inseto, a Galeria melonella, que antes de virar mariposa, ainda larva, se alimenta de cera de abelha e pólen. Por acaso, em 2017, na Universidade de Cambridge, no Reino Unido, descobriram que as larvas da Galeria melonella comeram o próprio pote plástico em que estavam guardadas. Elas quebram as ligações químicas do plástico durante a digestão, do mesmo jeito que fazem com a cera de abelha. Imagina o que isso significa! Produzimos cerca de 80 milhões de toneladas de plástico por ano, que demoram centenas de anos para se decompor na natureza. Essa pode ser uma grande arma para combater essa horrenda poluição ambiental. Que maravilha! Viva a biotecnologia! Calma, Saturnina. Ainda tem muita polêmica sobre a biotecnologia. Não sabemos direito até onde ela deve ir. Como assim? Ah, são problemas que só o futuro vai responder. Alergias imprevisíveis, intoxicações entre organismos vivos, desequilíbrio de ecossistemas, terminar com a diversidade de cultivos, perigo de bactérias escaparem de laboratórios, clonagem e modificação de genoma humano, problemas éticos da reprodução humana. Ufa, também é muita coisa, né? Sim, Saturnina. Mas não desanima. A biotecnologia tem tudo para melhorar o nosso futuro. O que temos que fazer é ficar atentos e estudar bastante para entender
e controlar esses possíveis problemas. Sim, sim, professor. Então, pessoal, como vocês viram aí com o professor Albert, a biotecnologia é uma área que é muito interessante, né? Então, tanto a gente pode utilizar essas técnicas da biotecnologia para produzir materiais sintéticos que facilitem a nossa vida de alguma forma, como a gente pode também ter, a partir dessas técnicas de biotecnologia, alternativas que poluam menos o meio ambiente. Vocês viram essa grande descoberta dessa lava que consegue degradar o plástico, né? Consumir o plástico. Então, se a gente imagina que isso é possível utilizando esses organismos, então a gente vai reduzir muito a poluição por plástico que a gente vê cotidianamente. Todos os dias a gente vê na televisão falando que o plástico está tomando conta dos mares e oceanos. Se a gente passa muitas vezes na estrada, a gente vê um monte de lixo jogado. E esse plástico demora mais ou menos 400 anos para ser decomposto. Se a gente consegue produzir, ter um organismo que consegue degradar isso de forma muito mais rápida, com certeza vai ser uma grande vantagem para a gente. E aí, pessoal, vocês gostaram do que a gente aprendeu aqui hoje? Foi muita coisa interessante que a gente falou e são coisas muito atuais que a gente tem que estar atento. Por hoje é só. Eu vou continuar aqui esperando vocês, mas eu sei que vocês vão aí do outro lado continuar os estudos com os professores de vocês, na escola de vocês, compartilhando o que vocês aprenderam aqui, tirando dúvidas lá com eles também. Eu vou morrer de saudade de vocês, eu sei que vocês também vão ter saudade da nossa aula, mas em breve a gente se vê, porque vocês sabem, né? A aula de ciências tem sempre por aqui. Então eu fico aqui aguardando vocês e até a próxima aula, gente. Tchau, tchau.